E aí gente! E aí, como é que vocês estão? Cara, olha a touquinha que chegou, gente. Eu não sei se todo mundo viu. Mas a toquinha que eu ganhei no sorteio do Greg chegou. É... E aí, Saber? O Greg tá bem. O Greg tá bem. Pelo jeito foi alarme falso, galera. É, eu postei hoje mais cedo. Ele fez o exame lá e pelo jeito ele não tá com pif. Eu sempre falo pif. Não, eu sempre falo fip, mas é pif. É. Mas é pelo jeito foi alarme é falso. Já tá tranquilo. Cara, essa doença é muito séria. Eu não sabia da existência desse negócio. É, tipo, muito raro. Tipo assim, não raro. Mas é muito séria e muito cara de tratar. Mas olha que legal, gente. A toquinha. Chegou ontem. Deixa eu ver se tá certinho. Tá, tá, na... tá centralizado, eu acho. Se falar haha, eu fico mais. É... Fico feliz, mais ainda, né, velho? Muito legal, mano, na moral, velho. Muito massa. Daí veio esse aqui também, ó. Planet Duck made by Alex. Daí é o cartãozinho da merchandising dele, dot .shop. shop Cara, sério, isso aqui é muito legal, mano. Isso aqui é tipo assim, uma das coisas mais legais que eu ganhei assim, tipo, disparado de sorteio. Porque mostra muito para mim assim o o quão longe a criação de conteúdo pode chegar, sabe? Cara, isso aqui é um produto de um cara que, tipo, grava vídeo. Faz live. Isso é muito legal, velho. Esse significado pra mim, tipo assim. É um negócio assim, dá certo, sabe? Eita, será que o Kukuru Ele falou alguma coisa? Alguém escutou? Não sei. Tocou, tocou, só que tá bem baixinho. Deixa eu aumentar o som aqui. A música tá um pouco alta, eu acho. Não ouvi? É, tá bem baixinho, mas aumentei aumentei. Uh, eu não sei se eu vou usar a toca durante a live inteira, tá bom? Porque. É calor e tipo assim, tá chovendo aqui na minha cidade, é bom, mas tipo, sei lá. Deixa eu arrumar aqui, né? Mano, não sei. Mas é muito legal, velho. Ó, que legal. E fica, tipo, muito bonitinho. Só que... Não é, não sei se é muito pra mim não, mas é mais uma. Vou lançar um Primezão pra dar um Helps. Ô louco, velho. Valeu, mano. O bom é que daí não tanca tá D, hein. Nossa, ficou tudo torto, cara. Ficou tudo torto, velho. Ficou tudo torto. Mas e aí, gente? Como é que vocês estão? É, faz tempo que eu não faço uma live focada em português. Faz tempo pra caramba, na verdade. Hoje a live basicamente vai ser 100% português. Não vai ter mais as legendas. É, eu vou ver ainda se eu volto com as legendas, mas por conta de eu não estar fazendo muitas mais lives, é, eu parei de pagar, né? O plano do... do pra quem não sabe, eu uso as legendas que estão integradas no PowerPoint. É. As legendas são do PowerPoint. Então eu parei de pagar o plano pago deles lá da Microsoft, que é um pouquinho caro. Nada de mais ou menos, 36 reais por mês. Mas já que eu não tô fazendo, eu parei de pagar. Mas se eu voltar com as lives com muita frequência, eu volto a colocar as legendas. Ô louco, Bimo,brigadão! Obrigadão pelo Prime, de verdade. Lá no Discord você tem benefícios também, Bimo. Tem vários, vários benefícios. Em breve a gente vai ter um novo grupo do Discord também. É. muita coisa nova. Sai de minha D, vambora. Eu acho que vou tirar token. Aí. Melhor pra mim, assim. Muito, muito poggers, cara. Quando lançar a merchandising do Kyo P, mano. Sai, mano, sai de longe. Vai ter muito unboxing, cara, o que eu vou comprar, mano. Tipo, muito bonitinho, cara. Ah, e o sabo. E aí, gente? Eu não tô assistindo muito mais do que o S&P, acho que faz uns dois meses que eu não assisto já. Mentira, não faz tanto tempo, mas... Tá quase dois meses já que eu não assisto. Tipo, eu... Não tô tendo muito mais tempo para assistir, é muito difícil de acompanhar. Eu acho que eu parei de assistir quando a Bajie entrou. Acho que foi isso. É... E tipo assim... É... Não tô tendo muito tempo para assistir. E aí, Skill, obrigado por... sub, Sei, Seis... Não, sete meses? Caraca, mano. Obrigadão, velho. Esse emote animado até ficou tipo, muito legal, mano. O Pop Nemo. Muito obrigado, gente, de verdade. É... Daí voltando ao negócio. É... Não vai ter legenda nessas strings aleatórias que eu tô começando, tô fazendo, porque as strings pra mim vão ficar bem secundárias, galera. Eu vou fazer raramente pra conversar com vocês sobre coisas que estão acontecendo, tipo essa agora, reagir a alguma coisa. Não sei, mas não vai ter um cronograma fixo mais. É, agora que já estou perto para lançar o primeiro vídeo em inglês, eu ainda estou editando. Eu quero dar uma focada lá no, no YouTube mesmo. Então, lives mesmo vão ser mais secundárias. É, e é isso. Daí as legendas voltam, não sei quando, mas vai voltar. Mas e aí, gente? O que vocês fizeram nesse tempo aí? Que, que, como é que vocês estão? Eu tô bem, eu tô indo na academia, é, comecei a fazer aula de piano, né, ah, não, vocês já sabem, né, mas tipo, basicamente comecei a fazer aula de piano, tô melhorando, tô começando a entender um pouco de partitura, mas ainda não sei quase nada, então não sei tocar ainda nada. Bom dia, Ninja, como você tá? Eu tô bom, eu tô bom, eu tô bom. Hoje eu não fui na academia, decidi não ir, porque eu vou, eu vou três vezes por semana, e hoje era o último dia da semana que eu teri, deveria ir, só que eu decidi não ir. É, porque senão. Chega aqui na live, eu tô muito cansado e tô desanimado pra fazer live. Então, hoje, por ter live, eu acabei sacrificando o dia da academia. Mas se precisar, eu vou amanhã. É, tô jogando Baldur's Gate um pouquinho também. Parei um pouco de jogar numa época, mas voltou voltando. É, tô jogando, voltei a jogar Valorant, é. E voltei a jogar LOL. Líder, mano. Qual é a meta da academia? Não quero ficar bombado, não quero ficar fortão. Eu acho feio. Eu só tô indo pra mesmo não, não ter problema de saúde mesmo. E também não ser fraco, né? Tipo, pelo menos algum, alguma coisa, sabe? Tô só, só tô fazendo prova da prova e trabalho da faculdade. Aí é, aí é doideira, mano. Aí é cansativo. F aí pelo LOL. Pô, velho, LOL é legal, mano. Oh, a lore do LOL é muito massa, mano. Muito doido. Ninjas, já dessa já sai, já, é, sai dessa vida de LOL? Ah, mano, é complicado, cara. Eu tô bem, tô focando no meu projeto. Disse uma vez, não sei se lembra. Acho que é do filme? Animação? Não sei. Não lembro o que você tava fazendo. Ou é. é eu não sei. Documentário, não lembro. É alguma coisa vídeo. Alguma coisa a vídeo. Queria voltar. Não, tô estudando, jogando poucos vezes, voltei a assistir anime. Estudo depois que tu parou de fazer live, entendi. Eu, vou, eu achei a segunda temporada... eu achei na segunda temporada... Não. Terceira temporada de Shield Hero. E tá muito legal. Tá muito massa. Acertou. Nice. Hi, Mokin. How's going? Welcome to the stream. Seja muito bem-vindo a me direto. É isso. Today, today the stream, is, stream will be in Portuguese, okay we're, we're gonna talk in Portuguese because it's more a chill stream. I just want to talk and relax, you know? Então a live vai ser mais em português, galera. É. E obrigado pela água. Hunter x Hunter, já ouvi falar. O herói do escudo que é Dark, mas não é. LOL é uma perdição, cara. Se, é, se tudo instalar, tu automaticamente fica 80% mais saudável. É verdade, realmente. Twitch tá bugadaça, vixi um... Queria voltar pro piano, tá me faltando prática, faz muitos anos que já não toco, vou ficar só na vontade ah, eu, eu instalei um aplicativo no celular, mas eu tenho que praticar ainda, porque eu acabei nem usando muito Que é um pra... pra, pra aprender mesmo Hunter X Hunter é bom, recomendo. Quase entrei em depressão no final, mas é bonzão. Ah, o problema é o tamanho, mano. Se for um anime muito grande, eu nem quero, velho. Tipo, o negócio é que eu nem tô achando anime, gente. Eu tô achando os que eu já achei. É, algumas vezes, sabe? Tipo... É, por exemplo, é, Shield Hero é a terceira temporada, então eu já tô nesse, nesse caminho, né? Eu já tô achando. E sai um episódio por semana e tudo mais. É. E quando tem um anime ali que, tipo. Eu vejo, ah, beleza, tem uma temporada, duas temporadas, me anima de assistir. Mas, tipo, o anime tem quatro, seis temporadas, aí é meio paia. Ah, é muito paia. Porque eu não tô tendo tempo, mano. Tô só na teoria, pelo menos isso eu sei. Eu tô vendo os lançamentos que eu acho interessante. Eu, eu tava querendo ver aquela, é, é aquela. Aquela cantora lá que é uma ídolo. Que tem um olho brilhante tudo mais. Sad oh, 15, porra. Obrigadão, um Sad. 50 bits, mano. Muito obrigado de verdade. Bom dia. Good morning. Ah, uh, Ohio. Não sei. Uh, buenos dias. Não sei como fala em francês, mas se eu soubesse, eu falaria. Hunter x Hunter rapidinho de X. Você tem seis temporadas. Ah, bom, ah, bom, bom. Buenos dias, buenos dias. Eu, eu não sei como abro, eh, como abro buenos dias em, em, em francês. Eu não, eu não sei. Abro, abro pouquinho. Estou aprendendo eh é, japonês, japonês. Eu não, não sei. Esse idol aí é bom, é, mas muito é, eh triste, mas, muito triste também, mas muito bom. Quer ver? É, um, dois, três. japonês. Aí. Quer ver? Aqui, ó, esse videozinho aqui é muito bom, mano. Esse canal aqui eu tô achando bastante, cara. Ele é muito bom, muito muito bom mesmo. Deixa eu pausar a música. Esse canal aqui chamado 123 Japonês. Ele é muito, muito bom. Recomendo. Quem quiser aprender japonês, é, assistir eles. Eles têm também um curso. Ó, eles, eles falam desse anime aqui, ó. Tá Tem um personagem que se chama Hoshino Ai. Só que o Ai tá em Katakana. O que pode significar? Katakana, pra quem não sabe, é um dos. é um dos alfabetos do Japão, que é esse daqui. Então, tipo, isso aqui tá escrito em alfabeto e esse aqui tá em outro. Ô, louco, obrigadão. Muito obrigado pelo sub! Seis vezes, mano. Meio, meio ano. Muito obrigado, batatinha. Muito obrigado mesmo, mesmo. Muito obrigado. Esse canal é muito bom, sou inscrito deles. Então, é muito, muito legal. Muito obrigado. Eu espero que você goste da live, batatinha. E estamos falando de um, de um shorts aqui que eu vi esses dias da, desse canal aqui. Eles postaram há sete dias atrás. É muito, muito bom, sério. Daí, tipo assim. É, esse, esse nome aqui da Roxino é, Ai tá metade. Acho que, não sei qual que é, Candy, não sei. E o outro é katakana. Daí, tipo assim, eles explicam o significado desse ai no nome dela. E é genial, cara. Sério, os caras que criaram esse anime, que, que, que escreveram essa história e pensaram nesse nome. É genial, mano. tai aí. tem um personagem? É Olha o Mocking! Ah, oh, thank you so much! Mockingbird, just subscribe with pride. I'll try to stream more, to stream more, more man. Because I have, I have to stream more. I have to make more streams, but the problem is with the time, you know. I have to to see to try to to stream more in the weekends, you know. I think i think I believe in the weekends is the better option, right? Thank you so much for the five months. Thank you, thank you. Metade Kandi, metade katakana, entendi. Eu tô aprendendo hiragana. É totalmente diferente. Okay. Hey. Hey. Hey, sensei. Tem um personagem que se chama Hoshino Ai. Só que o Ai tá em katakana. O que pode significar este Ai? Tem várias palavras. A primeira palavra que me vem à cabeça quando você fala Ai, é Ai de amor. Aham. Uhum. Agora, tem também Ai de Aishu, que significa tristeza, nostalgia. Nossa, estranhamente os dois fazem sentido. Eu não conheço sentido. a história Essa personagem. do anime. Ah, bom, eu não conheço. É, ela é totalmente... Idolatrada, aliás, como é que fala ídolo em japonês? Não, uhum. em inglês, idol. É idol. idol pode vir daí, né? Idol pode ser também. Tá vendo? olho em inglês, a japonesado, como é que fica? Também é ai. Tá né? vendo, mano? Esses, esses caras pensaram em então, tudo, pode... cara: olho, ídolo, tristeza e nostalgia, mano. E triste, mano, e amor. Cara, que legal, velho. Depende da personagem. Se ela engloba tudo isso, tem que ser em katakana. Porque se você coloca o kaji, você diz, é isso. Ah, mas como não é, pode abrir essa margem de interpretação. Exatamente. Cara, é muito doido, mano. Muito, muito doido. Muito legal, mano. Muito massa. Aí. Beleza, beleza. Ah. Uh... Faz muito sentido, pois it's okay. Uh, it's really nice to see you. Thank you, thank you. It's, it's, it's nice to see you too. Um, today, guys, we are gonna watch uh, the amazing digital circles, but it'll be in I Portuguese, okay? But we were gonna have the English subtitles, okay? We're gonna have the English subtitles. I I uh, no Cucurucho. Ah, mocking. Look at that. Look at that. Look at that. the Quackeries. the Quackers, I don't know the name the beanie Foggers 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 let's go i i posted i try i try to post every every single never single social. É, galera, a toquinha finalmente chegou, a toquinha que eu ganhei do sorteio do Quackery E, ó, eu, eu não sei se tava todo mundo vendo mas eu mostrei, ó Daí veio esse cartãozinho aqui também, junto, ó Daí é Planet Duck, Made by Alex Mó bonitinho, bonito, bonito Daí atrás tem Made by Alex, shop. E, é, mano, é muito bonitinho isso aqui, é tipo um papel bem grossinho Muito legal ou oh, talvez hoje a gente jogue um valorante também, tá? Eu tô querendo jogar um valorante. Tô viciado no valorante. E aí, Lucas! Bem-vindo à live, mano! Bem-vindo, bem-vindo! Ah... Uh... Oh, não. Muito legal, velho. Na moral, eu achei fenomenal. Tipo assim, isso aqui, como eu já falei, essa touca aqui deu eu ter ganhado, é tipo assim... É... Tipo assim, pode ser algo simples pra muita gente, mas pra mim, velho, é algo assim que simboliza muito é que a criação de conteúdo é muito incrível, sabe? Tipo assim, eu fico olhando para isso aqui e falo, cara, isso aqui começou na ideia de um cara que tava gravando vídeo de de Minecraft, de daquele jogo, é, daquele jogo de pato lá que o cara que começou a gravar vídeo. Isso aqui é um produto que derivou de um cara que tipo faz vídeo para internet, faz live. É incrível, mano. Eu acho eu, eu acho incrível a criação de conteúdo por causa disso aqui, velho. E Inspira para caramba, mano. Sério. Muito, muito legal, velho. Muito massa. Então, me enche de, de, de determinação ver aonde o Kuakri é chegou e aonde ele tá indo, sabe? É muito legal. Eu tô super. Eu só tô super tensa pro Enem. Ixi. Vai, vai dar bom, vai dar bom, batatinha. Velho, eu lembro que eu, quando eu fiz o Enem, tava bem nervoso também. Eu acho que eu tirei quase 700, não. Foi tipo uns um 600, 700. Foi dentro desses números, assim. Não fui tão bem, não. Let's go, let's go. Feliz que ficou tudo bem com seu gatinho. É, ficou tudo certinho. Uh, vai ser exame de sangue amanhã. Uh, mas é quase certeza que não é nada. Tipo assim, muito improvável de ser a doença lá que eu falei. Muito improvável. Ele tá bem bom, ele tava até brincando. Ele tá dormindo ali na cama agora. Mas ele tá bem bom, ele tá brincando. É, ele ganhou um peixe, um peixe de catch nip, que é tipo aquela erva, erva do gato. Daí ele depois vai poder brincar lá e tudo mais. Eu tava com muito medo, sabe por quê? Porque essa doença tem risco de passar pra um gato mais velho. E se ele passa, essa doença passasse pra um gato mais velho aqui de casa, porque a gente tem dois. Fora o Greg, a gente tem mais dois. A gente tava lascado. Porque assim, na clínica aqui de Londrina, né? Aqui perto, é. A mulher fez a, a a funcionária lá falou que é mais ou menos tipo assim pode chegar até vinte e mil reais de, de de valor mano isso é uma tragédia cara isso é uma tragédia vinte e mil reais o tratamento o negócio de ver aonde os espectadores tá falando que temos só 7 br confirma um chat eu acho que não mano ele não é tão preciso assim, não. Tipo, ele demora para atualizar e nem todo mundo consegue ser rastreado pelo negócio. É mais, tipo, uma forma geral de ver essa extensão. O que eu houve com ele... O meu gatinho Greg, aquele laranjinha, ele tinha sido diagnosticado ante... ontem. Ontem, na hora do almoço, a veterinária falou que ele podia estar com PIF. E, tipo, tinha bastante chance de ser PIF. Eu fui pesquisar a doença e ontem... Não... Antes de ontem, eu não sabia o que era essa doença. Eu fui pesquisar tudo ontem. E essa doença é muito séria. Tipo, mata o bicho em menos de uma semana, se for... Realmente a doença. Então a gente tava desesperado ontem pesquisando e aprendendo sobre a doença. E o tratamento era 25 mil reais. Tipo, muito caro, muito caro, muito caro. Varia, né, o tratamento. E, tipo assim, cara, é muito doido, é muito doido. É... Mas, tipo, hoje a gente fez o ultrassom dele e parece que não é pif. Foi um alarme falso. Graças a Deus. Então, uh, deu tudo certo. Uh... Eu postei lá no Twitter, no Instagram. Ah, tá tudo certo agora. Vai sair um resultado de sangue ainda e tudo mais. Se der algum problema ainda, eu aviso vocês lá nas redes. Mas provavelmente não vai dar nem nada. Deu tudo certo. É pifia é tipo um de coronavírus é, com umas quatro variantes muito ruim de detectar. Sim. É, é literalmente isso, é um coronavírus. E, e o que eu vi na internet sobre a história desse negócio, cara, é muito tipo bizarro. Você porque você assim, tem uma é empresa. Que criou a cura, e beleza, ela criou a cura, tem os direitos autorais dessa cura. Só que ela não produz a cura, o remédio, e não deixa ninguém produzir. Ou seja, é muito caro por causa disso. Que louco, velho. Tipo assim, o mundo. É tipo, foda-se os gatinhos, sabe? Eles estão ali querendo lucrar. Vejo ele todos os dias nos seus stories e chego na live com você falando sobre e fiquei preocupada. Não, não, tá tudo certo, tá tudo certo. Não vai dar nada, não. Ele tá bem, ele tá dormindo. É, depois eu posto mais stories. Se vocês gostam dos stories que aparece o Greg, eu vou postar mais. Tem o Mingau e o Bolota também. O Bolota, ele é meio assustado, então é meio difícil de gravar ele, mas ele tá aí no quintal. Podia ter um SUS para animalzinhos, pois é. Monopólio de saúde é estranho, sim. Pois é, pois é. Opa, minha postura, minha postura. Ai ai. Oh, é, mas é isso. É, eu tive muita ajuda de, de uma galera da comunidade de VTuber que me ajudou bastante a entender sobre essa doença, que já tinha gato do mais e tipo, isso foi o que mais me, me tranquilizou ontem. Foi, foi o apoio, o apoio da galera foi bizarro, muito legal, muito muito bom. Tenho que entrar no Instagram para conseguir ver os stories. Pera, deslogou você disse? Oh, comecei... Ô, oh, o Threads teve atualização, hein? Agora tem GIFs e tem como fazer... É, é... Como que é o nome? Enquetes. Tem como fazer enquetes. Eu quero, eu quero começar mais a usar o Threads, mano. Tô usando pouco. Quero substituir o meu uso do Threads com o Twitter. Com o tempo. Mas é foda, porque a maioria do público tá no Twitter. Você usa ring light? Uso, mas é, não é ring light em si. É... Deixa eu tirar uma foto aqui. É isso aqui, ó. É tipo painel de... La... É... Eu não lembro o nome disso aqui, velho. Nossa, tá tudo claro, né, mano? Mas, ó, tá vendo que tem um quadrado branco ali? As aquelas que liga atrás? Sim, eu, eu uso o Stream Deck pra controlar Fiz errado, fiz merda, fiz merda, calma É, daí eu clico um botão e desliga Mas é, é bom, é bom Green screen, green screen O celular fica transparente Eu um, Meu PC deslogou, tá, já li Não consigo logar de novo? Eita Tenta, tenta mudar a senha, Luck. Like. Ou não sei. Já tive muitos gatos, então eu já conheço essas coisas, mano. Essa foi a primeira, o primeiro, o primeiro contato assim com esse negócio. Agora eu sei muito mais coisa. Isso É bom, tipo saber mais. Hello, hello, Nexus, how's it going? Today, today, today's stream will be probably just in Portuguese, okay? We're just making a chill stream. I just, I just want to relax because I want to talk with everybody. So today's terms will be just in in Portuguese, okay? Uh, live de hoje vai ser em português, tá bom, galera? I'm training in Portuguese. Oh, let's go, let's go. That is incredible. Mas fala para ele ficar aí para aprender um pouco português. See, sí, see, sí. yeah yeah you, you can you can stay here in the stream if you want to to learn portuguese uh, we're gonna to react to the amazing digital circles that is a, a youtube animation uh it, it seems to be incredible like the lore the animation it seems to be incredible it, it has the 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 auto tracks for like 90 languages it's in, it's so so incredible Nunca tive gato, mano. Na verdade, tive uma vez. A mãe. A mãe deu cria no telhado, levou os filhotes embora, mas deixou um para trás, nos cuidando deles, mas não sobreviveu. Entendi, aí é triste. Desculpa, não aguentei. Sou... Eu sou BR. Sem problemas, mano. Relaxa. Relaxa, relaxa. Uh... Como que eu posso. Uh... Deixa eu pensar. As próximas lives, uh... não sei se. Provavelmente vão ser em inglês. Tipo, futuras lives serão em inglês. Ah, uh, mas, é, essa aqui em questão vai ser em português, estou esperando com ansiedade para assistir o The Amazing Digital Circus. vambora, uh, a gente vai conversar mais um pouquinho, depois a gente vai mudar, já, daqui a alguns minutos, vocês já querem ir pro React, galera? Já querem assistir? Eu acho que esse React eu vou postar no canal lá, é, vai, ser, vai estar no canal de VODs, mas, uh, Cara, eu tava pensando, mano, em começar a usar meu canal PTBR para postar conteúdo de live, por exemplo. Uh, assistindo. Assistindo The Amazing Digital Circus, React. Daí, tipo, eu uso o canal pra React, já que ele vai ficar parado, sabe? O que, que vocês acham? Porque assim, meu canal é esse aqui, ó. Ele, ele não vai voltar a ter vídeos, por quê? Porque eu vou focar no inglês, vai ter um novo canal em inglês, que em questão vai ser. O nome em questão vai ser revelado. É, peraí. Câmera, cadê a câmera? O nome em questão vai ser revelado em breve, para vocês poderem conhecer o canal e tudo mais. Mas esse canal em si eu não vou mais produzir vídeos focados para ele, porque o foco meu vai ser no inglês. E por conta disso dá pra eu postar, né? Uns vídeos assim, tipo, reage a tal coisa. É interessante, o que vocês acham? O oh, design novo do YouTube de, de arredondar as coisas, aumentar a foto de perfil. Ficou bonito, hein? Eu, eu gostei. Eu gostei, eu gostei. <coughs> Meu amigo foi hackeado na Epic Games. O que, você pode, o que eu posso fazer é entrar em contato com o suporte. Pesquisa suporte Epic Games e, e, e abre lá o suporte falando que você foi hackeado e tudo mais. Tô guardando o segredo há bastante tempo, tá me dando ansiedade. Relaxa, Skill, segura esse segredo porque, cara, vai ser legal, mano, vai ser massa. O vídeo em questão, galera, falando do, agora do vídeo né, que eu tô editando, do, do primeiro vídeo em inglês, uh, eu acredito que eu consigo terminar de editar. É, eu consigo terminar de editar no, até o final de novembro. Novembro ele termina. Pode ser que, tipo, final de novembro, mas, tipo, vai, vai terminar lá. Daí quando eu postar esse vídeo, ó, já vou avisar. Eu não vou postar no Twitter, eu não vou postar no Instagram, eu não vou avisar em nenhum lugar. Eu vou avisar apenas no Discord, tá bom? Apenas no Discord, que vai ser o lugar que eu vou divulgar o vídeo. Porque eu não quero que tenha muita é, influência do público BR, tipo assim. Ah, eu posto no Twitter lá, daí, tipo assim, 10 pessoas clicam no vídeo, abrem o vídeo e falam, ah, é inglês. Vou fechar o vídeo porque eu não quero ver um vídeo em inglês. Então. Ele quebra o vídeo se a pessoa faz isso. Se a pessoa faz isso, o, o algoritmo entende que o público não está interessado e que logo o vídeo é ruim. Então, por conta disso, é... irei só divulgar o vídeo no, no Discord, tá bom? É isso. Então, é assim: se eu divulgar o vídeo você ver o vídeo e, e abrir o vídeo, veja até o final, assista, interaja. Em inglês, claro. Eu acho que o YouTube ele é inteligente pra entender, tipo, caso aconteça alguma coisa assim. Ele, o algoritmo dele é muito bizarro de, tipo, inteligente. Então, acho que não vai dar tanto problema. Pelo menos eu acredito. Uh... Ah, não, ela. Cara, eu tô. Mano. Falar pra vocês, gente. É, além de tocar piano, eu tava pensando assim. Isso, isso aqui é tipo. Deixa eu pensar como eu vou falar isso. Um, eu tô aprendendo a tocar piano, né? Porque é um negócio muito legal, tipo assim, que eu gosto e tudo mais. Uh, só que ainda, ainda não sei tocar Tocar música sem Sem seguir um padrão, né? E também, mesmo seguindo o padrão dos vídeos, é muito difícil ainda para mim. É muito, muito difícil. Mas eu acho que eu tô pegando jeito. É Tipo assim, eu tô aprendendo alguma, alguns fundamentos né, de ler partitura. É, tá bem, bem no início ainda. Mas tô sentindo avanço. Tem vários papéis ali que eu posso até mostrar. Sabe Beethoven? Claro, claro. Quem não sabe Beethoven? Beethoven é de cor, mano. Não, abertura de, de. Mano, se eu toquei, sei lá, 30. Não, se eu toquei 15 segundos de... da abertura de, de... de Over the Garden All é muito, mano. É muito difícil. É muito difícil, é muito difícil. Alguns papéis aqui. Ah, tá muito claro. Não vai dar pra mostrar, mas é. É coisa que a professora escreveu para me ajudar. Então, tipo assim, é muito difícil porque é, eu tô iniciante né, ainda é e tudo mais, flashbang, pois é, pois é. O cachorro, como assim cachorro? Violino, violino, também tem muito interesse. Mas tipo assim, sabe, sabe quando você olha pro, por exemplo, pro Wilbur? O Wilbur, Wilbur, Wilbur Such, você fala, caralho, o cara é um youtuber e tem uma banda. Tipo, quantos youtubers de Minecraft tem uma banda? Isso é um negócio muito legal, sabe? É um negócio assim, que dá. É, como que é o nome? Personalidade pro, pro criador. Isso é muito legal, isso é muito massa. Então eu tava eu estava pensando nessas coisas, né? Tipo assim, o que, que faz um criador ser diferente dos demais? E daí, além do piano, né, que eu pensei, foi dança. Uh, dança é um negócio muito interessante para aprender também. Muito legal, cara. Tem o desenho do cachorro e a música. Enfim. Não faço, mano. Não faço ideia, não faço ideia. Hoje em dia já não toco mais por falta de tempo. Gosto de teatro. Teatro legal, teatro legal. Toma água? Brigadão, brigadão. Quero aprender Breaking Dance. Acho muito hype. Oh, let's go. Eu tava vendo K-pop, mano. K-pop é muito legal, é, as danças são ah, não é não é tão difícil assim, mas tipo não é a mais difícil sabe? Breakdance eu acho muito muito outro nível sabe? Revelei minha idade que nesse meme. Ixi. Mas me foco ainda é audiovisual, desenhar, arte, música e tals. É, é legal, é legal. Eu quero focar na criação de conteúdo e em paralelo focar em coisas que me que tipo música, sabe? Essas coisas de tipo, arte. Eu gosto muito de qualquer coisa envolvendo arte. Então, dança, uh, violino, piano, eu acho incrível. Dublagem aprendi sozinho. A arte é muito foda, no geral, sim. Já tivemos campeão mundial no Burke no Brasil e há uns anos atrás. Eu queria cursar para trabalhar com dublagem, mas infelizmente não tenho aqui onde eu moro. Você mora em cidade pequena ou batatinha? Muito pequena? A minha cidade tem 50 mil habitantes, a do lado tem 500 mil. Não, 250 mil, não lembro, deixa eu ver aqui. Tem 500 mil a cidade do lado aqui. A minha tem 50, a do lado tem quase 600 mil. Nossa, velho. Bastante coisa, mano. 260 mil, se eu não me engano. Eu fico vendo vídeos de gente pintando quadro e afins. É muito legal os métodos. Sim. Gente, vocês viram a polêmica do Twitter lá que tá rolando? Tá, basicamente, o governo do Brasil a, a, a conta do governo do Brasil postou uma arte de A. E, velho. Ah, mano, na moral, os caras os cara pedem pra tomar hate, mano. Muito doido, cara. Muito louco, cara. Na moral, velho. Loucura, total. Segundo o Google, aqui tem 211 mil. Ô, oh, louco. Então é grande, pô. Como, como? Ixi. Será que dublagem é um negócio meio raro? É, eu vou mostrar aqui pra vocês. Quer ver, ó? Governo GovBR, eu acho que é Gov, né? Governo do Brasil. <laughs> aqui, ó. Cadê, cadê? Mano, que bizarro, bizarro, bizarro. Tipo assim, entramos na trend para falar de dois programas estranhando, daí beleza. Eles só usam esse início aqui para falar do trend, beleza, da IA e tudo mais. Nossa, velho, tá, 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 tá uma bagunça, mano. Acho que é Martin? É, pode até ser. Tipo, tá viralizando, né? Tipo assim, se for um Martin, simplesmente viralizar por viralizar, tá dando certo. És bromo? Não sei. Não sei quem, foi, quem teve essa ideia. Mas espero que eles tenham considerado o hate que vão tomar, porque estão tomando hate, hein. Porque tipo assim, é legal entrar nesse, nesse tema, nesse assunto, porque é um assunto que se tratado e conversado de forma pacífica e sem guerra é interessante. É o, é o Martin surfando no hype desse negócio, pois é. O metrô, nossa que dor, o metrô de São Paulo? Pô, pior que metrô achei mó legal quando eu fui para São Paulo. Tipo, eu achei muito legal, mano. Ele anda muito rápido, é muito legal, cara. É muito massa. Uh... Deu uma viajada, pois é. é. Daí o que eu mais vejo, galera, no Twitter, pelo menos, a galera falando da IA, tipo, indo contra, né? É que a IA rouba artes e artistas, isso é verdade. Muitas IAs usam a... Tipo, acho que a única que eu conheço que não faz isso, de roubar... A arte dos artistas é a da Adobe Firefly, que ela usa o acervo de imagens da Adobe em si, tipo, delas, dela mesmo. Ela não usa a imagem do Google aberta, assim, igual as outras. As outras IAs e tudo mais, elas usam é, artes globais, né, tipo, tudo mais. Mas e se chegar um momento em que as IAs, elas, de todas as imagens que as IAs usarem, fossem com permissão? É, vocês acham que ainda seria problemático? Tipo assim. Metrô de São Paulo também fez? Ah, tá. Caralho, eu, não... eu achei que você tava falando do metrô em si, não da rede social. Doideira, mano. Ó, oh, esse aqui, eles, eles, eles pelo menos responderam. Uh, a galera no Twitter. É, eles estão respondendo. Legal, legal. Ah, o governo do Brasil não respondeu ninguém. Sinto que as IAs vai ser algo polêmico agora. Mais daqui a daqui 10 anos vai ser só uma ferramenta normal, como um PC, celular e afins. Exato. Eu também acho que vai acontecer isso. Por enquanto, o que tá acontecendo na transição? Tá bem polêmico por causa dessa falta de ética, né? Que eles começaram a pegar arte de todo mundo mas a partir do momento que as IAs começarem a meio que ser mais controladas, né, tipo não não roubar arte de todo mundo e tudo mais, é, eu acredito que vai, vai, vai ficar igual tipo uma ferramenta normal. É que para mim que desenho e tals, nunca vai ser uma arte realmente, então se for usar para memes e tals... desde que não sejam é, desde que não estejam roubando artes para mim é super tranquilo, sim. É, o que eu acho que a galera tipo assim no, no cenário ideal, né, por exemplo, o caso o as EAs não roubem as artes mais. É interessante, tipo, usar para coisas, por exemplo, uma empresa indie que tá abrindo alguma coisa e precisa usar uma arte. Não sei, na verdade. Eu não sei. Não sei até que ponto isso. É complicado eles usarem de forma comercial para fazer propaganda e tal, sim. Mas é. É, eu não sei, não sei como. Não sei como como seria o melhor cenário. É, é só esperar para saber. A gente conversar ou argumentar sobre isso não vai mudar nada. Oh, eu fui ver no Twitter, velho. O, o Bad Boy Halo seguiu o Forever tipo, ontem, ontem. Anteontem, não sei. O Bad Boy Halo seguiu o Forever ontem no Twitter. É um bagulho que só o tempo dirá. Pois é. Pois é, pois é. Complicado, mano. Tipo, a guitarra elétrica que o pessoal tinha feito até passear, tá contra? Como assim, guitarra elétrica? A, a guitarra elétrica, tipo... Como assim? Teve isso? É, é, deixa eu ver, deixa eu ver. Eu também não sabia que o metrô tinha rede social. Pois é, pois é. É porque eu não sou de São Paulo, mas se eu for de São Paulo, provavelmente eu conheceria. É... Deixa ver o chat. Usar como referência para mim é de boa, porque referência a gente já usava os artistas mesmo. Sim, a referência eu acho que é o jeito mais certo atualmente de usar. Tipo, por exemplo, na próxima vez que eu for contratar um artista, eu já vou criar algumas artes, é, algumas imagens, né? Em uma IA pra poder ter uma referência mais concreta e sair do jeito que eu quero. Daí eu mando as referências pro artista e o artista faz. Daí eu acho muito poggers. Acho que esse é um jeito muito, muito legal. Eu que sou, não sabia. eles têm Twitter. Eles devem ter Instagram. Eles... Não, mano, tipo, é muita gente. Tipo, é muita gente envolvida trabalhando nisso. Então, tipo, ele... o metrô. qualquer lugar que é meio público, né? Que tem marca, né? Deve ter, mano. O metrô aqui de perto do, eu... é, do meu bairro tá sendo evacuado com suspeita de bomba. Parece que não é nada, mas ainda tá parado. Eita! Você é de São Paulo, então, Luke? Ah não! Caraca, eu esqueci, é Você é de Portugal, né? Eu não sabia que Portugal tinha metrô. Que legal, velho. Eu conheço pouquíssimo de Portugal, mano. Conheço pouquíssimo. Bah. Bate. Um negócio que, tipo assim, que eu observo no negócio das IAs, principalmente, é que, por exemplo, gente, a, os Estados Unidos tem a OpenAI, que é a empresa dos Estados Unidos lá que eles estão desenvolvendo, a IA. O GPT, essas coisas assim. E tem outras empresas, né? Tipo, virou um mercado agora, né? Vai ter muito mais concorrente e tudo mais. Se eles falam e criam uma lei, ah, agora é proibido produzir IA. Daí, beleza, para a produção, estagna. Tipo, para. A China, a Rússia, elas, essas, duas, essas duas grandes potências não vão parar. Porque lá é tipo, não tem nada a ver, eles estão cagando pra todo mundo. A China e a Rússia. Então, não tem como parar o avanço. Isso é uma coisa assim que eu já percebi que tipo é, é, é tipo quase impossível, cara. É muito improvável deles conseguirem parar o avanço assim global. Então o negócio é se adaptar o, da forma melhor possível para o estrago não ser muito grande. Acho que é isso. Esses dias teve greve aqui nos metrôs. Meu irmão ficou uns três dias sem ir para a faculdade dele por isso. Entendi. No Brasil, no caso Nexus. Sim, o negócio vai desenvolver querendo ou não. O que resta é aprender a lidar. É. Pois é. Isso seria retroceder eles em si do que parar... Isso seria retroceder eles em si do que parar a evolução dos IA, sim. Gente, como que, que piano foi para IA? Piano? Cara, acho que IA vai ser, tipo, em tudo, mano. O YouTube tá lançando ferramenta de IA que sugere textos é, pra sua descrição, pro seu título do seu vídeo. Uh que sugere temas de vídeo, por exemplo, a IA do YouTube vai falar, olha, no seu nicho de Minecraft, vídeo X tá dando certo. Isso que é um tema legal. Isso é baseado em inteligência artificial. É, fora que vai ter ferramenta de comparar thumbnail, que eu acho que tem alguma coisa de IA dentro também, que, tipo, é, você vai upar três thumbnails, ele vai ver qual é melhor. É, então, tipo assim, e tem aquela Dream Screen, né, que eu postei no Twitter esses dias, mano. É doideira, cara. No screen. Aqui, ó. O YouTube, ele anunciou isso aqui num evento dele recente, em 21 de setembro, que vai ter essa ferramenta chamada Tela dos Sonhos, Dream Screen, que basicamente você vai escrever um prompt, tipo, panda tomando um café. E daí ele vai gerar um fundo pro seu shorts, é um fundo animado, é, de, com base nesse prompt, né? E daí é um panda tomando café. Muito louco, muito louco. Cara, olha o nível disso aqui, mano. A imagem disso aqui tá em movimento. É bizarro, bizarro. Então, as IAs meio que vão começar a ficar integradas em, tipo, todos os serviços, mano. YouTube, Netflix, Twitter, tudo que, tipo. Que não, quer, não quiser ficar obsoleto, vai ter que colocar IA dentro deles. Seja de geração de im imagem, texto, vídeo. É bizarro, mano. É um negócio que, tipo... Virou o que o que parecia que ia, ia ser o futuro, né? O metaverso, que até então não foi tão desenvolvido Parece que agora é a IA, né? As IAs vão dominar o mundo Eu também tenho medo disso aí, velho Também tenho medo pra caramba Então vai deixar de ter só parkour de mine e survey surface? Pois é Pois é Ele Imagina um prompt, você escreve um prompt assim Escreva um prompt de de algo muito interessante E que hipnotiza as pessoas Daí ele cria lá um, alguma imagem, alguma coisa assim Daí a pessoa deixa lá embaixo, deixa a retenção aumentando. Muito doido, mano. Galera, bora, bora de react? Bora reagir ao vídeo? Bora assistir? Vai ser o The Amazing, Amazing Digital Circus em português, uh, com legenda em inglês, tá bom? Vou deixar a legenda em inglês na, no vídeo. E é isso. Deixa eu ver certinho. Tá, o áudio tá tocando. Uh, propriedades. Deixa eu só ver se o áudio tá indo pro VOD, porque. É bom, é bom, é bom. OBS Audio. Opera áudio, tá. Eu acho que tá indo. E aí, Void, bem-vindo lá, live, mano. Como é que você tá? Bom dia, bom dia. Deixa eu ver se tá indo certo pro lugar da gravação. Output e recording. Um... Eu acho que está indo certo. Se não estiver indo certo, eu irei chorar. Mas tá bom. Eu também nem sei se eu vou postar isso em algum lugar. Talvez só no canal de VODs. Então, bora lá. A gente vai assistir o The Amazing Digital Circle. Só deixa eu parar a música, que não precisa. E cara, a dublagem disso aqui tá muito legal. O Guilherme Briggs dubla dubl um dos personagens principais. É só o piloto, né? O episódio 1, basicamente, só. Provavelmente teremos mais episódios no futuro e a gente pode ser que reaja mais. E, pelo que eu vejo, né? Tipo, pelo que eu vi na internet, tipo, muita gente tá reagindo, tipo, Core. E, e parece que tem trabalhos é, dessa empresa aqui, Glitch, anteriores, né? Animações anteriores, que ela que eles permitiam React. Então, provavelmente eles são a favor de React. Então, é isso. Uh, e, claro, o vídeo tem várias línguas aqui embaixo, ó. Tem. Eita, peguei. Não, isso aqui é legenda. Tem vários áudios aqui, ó. Tem chinês tudo mais. É mandarim, né? Então. Tem várias línguas, se você quiser reachir em outra língua depois, tá aí. Bora lá. Ah, só dando o contexto da história, é, do que eu sei mais ou menos, é basicamente um, é um circo digital, né? Virtual, em que a personagem principal entra nesse mundo e não consegue sair. É basicamente um Isekai. É basicamente um Isekai. Vamos lá. Que da hora, tá em inglês, calma. Tá em inglês, calma. Calma, calma, eu esqueci. Pera, tá certo agora? Tá certo e você cai de IA? não não é IA, não sejam bem-vindos ao incrível circo digital o meu nome é Caim eu sou mestre de pista e vou mostrar as coisas mais embasbacantes, emocionantes e surpreendentes que você já viu em toda a sua vida não é mesmo bolha isso mesmo Caim eu não posso esperar para ver o que você preparou para hoje não vamos perder mais tempo vamos começar o nosso espetáculo muito bom véio. cara que bonito né? Do de cebolinha? Não faço ideia, talvez. Olha lá o bug, bug. Bugou tudo. Ô, oh, Caim, esse é outro dos seus NPCs ou é um otário novo? Porque se for um personagem novo, a gente vai ter que repetir toda a música tema. Eu não vou repetir. Cara, ah, esse, esse coelho roxo ficou muito legal, mano. Nesta Como é que eu tiro isso? É só continuar puxando, menina. Deu certo pra todo mundo. Ai. Dor. O que tá acontecendo? Eu só coloquei um headset estranho e. Agora eu tô. Aqui. Quem são vocês, hein? Por que eu não consigo tirar isso? Onde eu tô? Olha só, tenta manter a calma. Vai ficar tudo bem, tá, novata? As Todo vozes como muito aqui legal, já Passou né? por isso. Você só tem que se acostumar. Ai, a... que... O que, que tá acontecendo? O que? Não, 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 Queridinha, não é permitido esse tipo de palavreado por aqui, hein? O incrível circo de palavrão, é um lugar para ser desfrutado por todas as idades. Você, minha amiga, entrou por acaso no mundo incrível de maravilhas, onde tudo é possível. É, só não pode falar palavrão. <laughs> Caramba. Ah, tá. Mas enfim. Você não pode falar palavrão. Embora. Olha, bom, por favor, não surta, tá? Mas a gente não sabe como Não dá. O quê? Cala a boca, Jax. Mas, é, ele tem razão. Bem-vindo ao seu novo lar. E ao seu novo corpo. Meu, meu, meu novo lar? Mas como assim? Pessoal, não sejam maus com A gente tá preso aqui há anos. O velho Kigo que tá ali supostamente é quem tá aqui há mais tempo. Oh, alguém aí mencionou uma coleção de insetos? É por isso que ele o cara tá louco já. Ideias. <laughs> Muito legal, né? bem, agora eu entendi. Isso aqui é só um sonho, e eu só tenho que ir na onda até eu acordar, não é? É literalmente um secar de circo. Quiser, minha Kinger de é o, de longe, o melhor. <laughs> Kinger é o do castelinho de... de Travesseiro? Vamos lá! <laughs> E aqui fica a o cara tá no criativo mano ficam os seus aposentos e também onde ocorre todo tipo de atividade e algumas delas são tela azul deu tela azul no cara piscina de bolinhas mini e mais e aqui fica a terra espera a terra é plana nesse mundo a terra é plana

nem eu sei o que tem aqui. Cai. Por isso ficamos bem aqui, onde eu consigo bater todas as minhas centenas de olhos observando vocês. Olá, Caim, eu te amo. Ah! Vamos embora antes que a lua fique honrissada. Tanqueadê, galera, perdão. Sempre que ser uma heroína. Ninaçada. De... Olá, Caim, eu te amo. Ah! Ah! Vamos embora antes que a lua fique oniçada. Ah! Pera, o que é aquilo? Ah! Mano, que... Opa, agora você vai ter que limpar isso Eu limpo, chefe Ele fez hoje. É a voz do Silvio Santos Opa, agora você vai ter que limpar isso Eu limpo, chefe O oh, que você faz isso, hein? Ô, na verdade, que bagulho bom, velho Que bagulho bom Nota 10, tá, então Aquilo não é uma saída? Que saída? <laughs> Se tivesse mesmo uma saída, você acha que a gente ainda tá aqui? É, do que você tá falando? Oi, isso ficou muito, muito foda, mano. Ó, ele, que... tipo assim, ele fala sem abrir o dente, tá ligado? Tipo, o dente dele sempre tá, tipo, assim. A gente ainda tá aqui. Daí, mano, cara, que bonito, mano. Que animação é, foda, velho. Do véio. que você tá falando? Eu garanto a você que não existe nenhuma saída mágica de emergência. Você deve estar tendo algumas alucinações digitais por causa da transição da sua mente para o plano digital. Ah, mas eu, eu, juro que eu alucinações digitais. Esse personagem é muito é bom, de um cara. Assunto. Qual o seu nome, menina? Meu nome? Meu nome não. é. Uh... Eu vou rechear isso aqui depois em inglês, no nome, mano. Depois que entra no circo digital, uma das poucas coisas sobre a qual não tenho controle algum é a sua mente. Então eu só posso te ajudar com nome novo. Qual é o meu nome? Não se preocupe, sua cabecinha oca. Seu novo nome pode ser qualquer coisa. Advertei que fique registrado e reconhecido por todas as partes que o nome escolhido não viola o acordo de licença de usuário do incrível circo digital. Segundo qual, o nome não pode ser ofensivo nem sexual ou Para maiores informações, verifique o manual de instruções. É um game, mano. É um jogo, cara. É um jogo, mano. O cara tem tem diretrizes pra seguir. Hã? Ah, tanto faz. Escolhe qualquer um. Vamos ver! O que você acha de Eu não. É razão, é péssimo escolhendo outro! O que, que você acha de POMNI? Hã? Pomni? Ah, claro! Eu acho que o seu. Cacilda, sou... você tem razão, Jax! A gente tem que ter uma nova aventura pra mais novo integrante, a POMNI! Eu disse isso cinco minutos atrás. Você gosta de aventura? Atividades, maravilhas, perigos. Cara, o cara ele é muito elétrico, mano. Peraí que eu vou voltar, eu não entendi nada que ele falou agora. cinco minutos atrás. Você gosta de aventura? Atividades, maravilhas, perigo, dor, sofrimento, agonia, morte, doença, bolinho de festa. Au! Bolinho de morango. Seu parasita! Eu acho que. Matou o cara, mano. Nós vamos elaborar uma aventura bem simples aqui dentro! Matou Só pra aquecer e você ver como as coisas funcionam aqui. O quê? Não, que droga! Eu não quero uma aventura aqui dentro. Não se irrite, Zubo. Eu vou criar uma aventura com a qual você pode escolher não se envolver. A aventura de hoje é... Reúna os plosmas! Pera, o quê? A aventura de hoje é... Gather the glowing. Ah, tá, eu, eu, eu tinha lido outra coisa. Isso mesmo! O circo todinho vai ficar infestado de plosmas! E vocês têm que pegar todos! Mas o que, que a bolinha? é Que bom que perguntou a bolha! São pequenos... Eles. Os glossmas são criaturinhas travessas que roubam toda e qualquer coisa que encontram. E porque essas criaturas humanoides fazem isso? Como faz para impedi-los? O problema é de vocês. Boa sorte e divirtam-se O problema pecadores. é de vocês. Impressão minha ou ele tem homofobia nos olhos? Ah não, heterofobia. Het, heterocromia? É um, é, um é azul, outra é verde. O, o, Briggs, o Briggs se dá muito bem dublando o personagem assim demais, cara. Mas o que que foi isso? Ah, é só mais uma daquelas aventurinhas do Caim. Elas são sempre divertidas pra, você sabe, impedir que a gente enlouqueça. Ah, fale por você. Se precisarem de mim, vão se. Ah, vão não, se... Não! Ah, não! Eita porra! Mataram? Mataram o bicho, mano. Ai não, Zubo morreu. Vocês querem comer alguma coisa? Ah, pera. Vamos ver como é que tá o Kalfmo. Eu Bastaram sei que eu adoraria conhecer a Pomini. Minha é impenetrável. Quer vir junto para ver como é que tá o Kalfmo? Não. Kalfmo? Acho que o Kalfmo ficou biruta. Na última vez que falei com ele, ele tava resmungando sem parar sobre uma saída. E hum? qual ah. você, Pomini, Você pode ficar biruta também. Mas peraí, isso não quer dizer que uma saída deve mesmo existir? Mas ah? pode significar que você tá ficando doidinha. Galera, a sua é Eu acho que gostaria de perguntar sobre a porta, uh, se tudo fosse real, mas não é, porque isso é um sonho. <laughs> Ela ainda acha que tá sonhando. Cara, olha esse coelho, que foda, mano. O, cara, o design dele é muito legal, mano. O rosto é um dele. Ela ainda acha que tá sonhando. Cara, olha que massa, mano. Não, eu achei muito bonitinho, cara. Muito, muito bonito, mano. É, por que você que tá me olhando desse jeito? Eu topo qualquer coisa, desde que coisas engraçadas aconteçam com os outros. Ai, tá bom, eu já cansei dessa palhaçada. Você, eu e a Pomini vamos ver como é que tá o cálculo. E aí, sobra o chorona? Não sei que personagem é para irem resolver a situação complicada de Zumbo. Ah! Acha que é uma boa ideia eles dois formarem uma dupla? É claro que eu acho. São os dois mais mentalmente estáveis e capazes de formar uma dupla. Bora lá, meninas, <laughs> infernizar o palhaço. <laughs> Ele bugando todo. Minha mãe é um palhaço. De quebrou de novo. Ah! <laughs> Gangly, você me assustou. É aqui onde a gente King. mora. Quer dizer, onde a gente dorme de noite. Mesmo que a gente não durma de verdade, às vezes é bom, sabe? Descansar um pouco de tudo e tentar ter uma rotina. Eu sei que deve ter um quarto pra. Ai, olha! Já tenho um pra você. Eu ainda não tô conseguindo entender de Ela já fez a mesma um cara, você? mano. Ó. Ó a cara é. dela. A mesma. Não tô conseguindo entender direito em relação às aventuras. Pra começo de conversa, por que vocês participam delas? Por que não tentam achar um jeito de fugir? Não, nós até tentamos quando chegamos aqui, mas depois de um tempo você se dá conta de que não dá para fugir mesmo. E fica tentando alcançar o um objetivo inalcançável começa a fazer você perder a cabeça. E cedo ou tarde você começa a se perguntar o propósito de tudo e começa a esquecer quem você é e o motivo de você estar tá vivo. E quando você chega no seu limite, pode acontecer uma coisa muito horrível. Caralho, pesado, hein? Mas a gente não tem que lidar com esse tipo de coisa hoje. E, sobretudo, as aventuras servem para deixar nossas mentes saudáveis e estimuladas. Ainda bem que tudo isso aqui é um sonho, não é, Pomni? Por que a gente tá aqui? O que estamos fazendo? Viemos chamar um dos nossos amigos. Ué. Será que ele não tá no quarto? Tomara que esteja bem. Relaxa, bonequinha. Eu tenho a chave do quarto dele. O, opa, peraí, peraí. Por quê? Isso não é certo. Não é certo ter a chave do quarto dos outros. Pois é, mas eu tenho chave de tudo e nunca deu problema para ninguém. Aliás, eu posso ter deixado uma coisinha no seu quarto. Me avisa se você encontrar. Você não tem medo de centopéias, né? Jets! Esse é o meu único medo. Por que, que você fez isso comigo? Relaxa. Pode ser que a minha pergunta seja sem contexto. Parece até que não confia em mim. O cara enlouqueceu e virou um bug ah, eu tava procurando por isso. Valeu por ficar de olho por mim, Calpinho. Agora eu tenho que ir. Fui. Ai, o, o Calfun enlouqueceu! Tá, tá tudo bem. O que é isso? É, Pode ser aquela coisa horrível de que eu tava falando mais cedo quando você chega no seu limite, se lembra? Ah, ah. Tá, peraí, calma. Podemos curá-lo antes de chamarmos o Caim. Ai! Ah. Ai! Ah. Bom, escuta, eu sei que a gente nem sempre se deu bem. Tipo, quando você me pedia pra ficar rindo das suas piadas sem graça, mas eu até achava elas engraçadas. Eu só tava tentando te um ruim só... Morreu, mano. Ela vai morrer, não vai? Não, acho que não. Aí, pô, você acha que você pode me dar uma ajudidinha aqui, por favor? Caraca, mano. Me ajudar, tá legal? É tipo um vírus. Cara, e se eles usarem esse bicho para tipo quebrar o mundo e que tipo sair? O bicho é muito forte? A mão dela tá bugada até agora. Ferrou. O somzinho de correr, mano. Eu não sei por que eu tô olhando. Nós vimos um Glossma levar uma das partes de Zubo por aqui, se lembra? Ah, oh, é. Valeu por me relembrar. Por favor. Nossa, não somos muito bons nisso, né? E aí? Não sei o nome, ah, Nexus! De boa. Zubo tá nesse buraco. Ah, legal. É. Como é que tá o Kaufman? Tomara que ele ainda não esteja bravo comigo por não rir das piadas dele. Ah, ele tá de boa. Na real, eu acho que eu nunca vi ele tão feliz quanto tá agora. Ah, É sempre bom saber que ele ainda não ficou biruta de vez. Fudeu. Aliás, ele pediu pra eu dar isso pra você. Uh! Caiu no... no buraco de Vanta Black. Deve ser strike. Cara, onde eles estão indo, mano? É uma coleção de insetos? Eu acho que é um ninho. Olá. <laughs> Corte seco. Ha Haggadah? Corte seco, muito bom.

Olha, tá tudo bem. O que você tem que fazer agora é achar o Caim Ele vai ser capaz de dar um jeitinho de cuidar é da situação é do caos, ah, tá, mas onde é que eu posso achar ele? Ah, olha, sinceramente, eu não sei, não sei direito. direito. Procura por, por aí, sei aí. lá, e achamos o nome dele, quem sabe. Ah, ah, sabe. Tá bem, ah. eu vou chamar ele Mano, o Caim é o okay, que, cara? Tipo, por que ele some do nada? Não que você vai se mexer nada. Hora da teoria, tipo, só pode aguentar. ser que o Caim eu seja alguém já. de fora que Legal. consegue sair e entrar do hum. mundo. Olha só, escuta, hum. Bonnie, hum? eu. eu... Lamento, Lamento muito que o seu primeiro dia, dia aqui esteja sendo horrível assim. Eu sinto muito mesmo. Ah, também, tá mas. Olha só, não se preocupa com isso. Agora eu tô indo procurar o Caim, tá bom? Olá! Caim! Por favor, aparece! A gente está com um problemão! Lugar grande, hein? Tem um quarto tipo, de manequim do lado do King. Mano. Lugar bizarro, mano. Ah, esse aí? tinha ter pedido meu consentimento antes de me fazer ver uma coisa tão horrível quanto você. Que carai ser Desprezível. Temos aqui um sendo coelho que fica dizendo desaforos na presença da minha figura real. Que absurdo. Bom, como eu também sou da realeza, eu gentilmente gostaria de perguntar se. Olha, Zubo tá ali. Mais Me ajuda aqui, bando de idiota. É do que grosseria, hein? Agora que eu não vou ajudar mesmo. <laughs> ah, eu sempre perco. Isso. Peguei! Ué! Aí, quinto, seu filho da... Ué, não, pera, agora eu fiquei confuso. Ele faz o joguinho lá do Jack daí ele ganha, e daí ele que vai buscar. Eu achei que era o contrário, mano. Daí, beleza, ele pega a caixa, a, a cabeça da, da outra lá e. Não, ele não consegue pegar porque ele não tem braço. Isso é muito bom, cara. Muito aleatório, mano. Aí, Kinko, seu filho da... filho da. Relaxa, tá de boa. Tá, galera. Eu vou ter que passar o AD agora porque senão o AD vai interromper no meio do, do vídeo, no meio do, do episódio. Então, tipo assim, vou passar o AD, vou dar essa pausa aqui, vou pegar a água. E já já voltamos, tá bom? É, daqui três minutinhos voltamos. Então beba uma água e já voltamos. 11 ADs, mano. Caraca. É, varia. Tipo assim, pode ser que você tome um AD só, tipo, de 30 segundos. Ou você pode tomar o máximo. O máximo que você pode tomar é 3 minutos. Mas é muito raro. Ó, galera, bora continuar? Não teve AD? Ô, louco, é, aqui em cima aparece o tempo e a barrinha. É uma coisinha que eu fiz aqui pra live que, mano, ajuda muito, muito, muito. Uma extensão, né? Bora lá? Bora lá! Tenho que me esconder, tenho que me esconder! Oxi, do nada! Ah, é porque ela nunca tinha se visto, né? Clássica, uhum. clássica. Caraca, eu pei. Forte, forte, é o boss não. Droga, cadê o caí? Eita! Mas obviamente não vai ser a porta de saída. Nossa, vai, vai vai ser infinitas portas. Sabia. Mas ela não vai morrer, né, pra esse bichão ainda. Né? Seu grupo tolo e idiota de personagens coloridos! Vocês não percebem que absolutamente tudo deve virar Glosma! Eu sou o Glosma! Vocês serão Glosmas! Deus também será Glosma! Credo, mas que discurso sem noção. Bom, é. Mas vocês ainda. Vocês ainda estão me assistindo! Eu não tô aqui pela aventura, eu só tô aqui pra me esconder. Tá porra. Ah, ainda bem que você tá bem. Não voltou. Participou de nenhum jogo lá dentro participou. Eu. Uh, do que é que você tá falando? <laughs> ela, ela entrou na barriga do monstro, começou a postar na Blaze. O que É só o calmo. Pode ficar tranquila. E aí, Trix, <laughs> bem-vindo à live aconteceu? ou bem-vindo? Nada, ele tá legal. Tem razão. Como nós vamos sair daqui? Pessoal, por ali. <risos> <risos> Primeiro. Peraí, por que, que eu que disse? Que conveniente. Isso, né? Que isso, mano? Essa aí sofre bullying. Pera, a Pomini nem tá aqui. Ah. Tudo isso não foi por causa dela. Silêncio, eu quero ouvir a escada rolante. <laughs> Cara, a personalidade desse gato roxo é muito legal, mano. Ele é muito doidão, velho. Pra mim, a live dá travada? Fecha e abre. abre fe Atualiza a live, gente. É infinito mesmo. Tipo Stanley Parable. Par Parabola. Paraboli. O óculos! aí. É o óculos, né? Que ela colocou, né? Isso aqui é legal, eu não tinha visto. Eu tinha preparado no PC, mas não no óculos. Então, tipo assim, no universo original deles, pode ser que seja antigo, né? Porque é um PCzão antigo, né, mano? CIA, CIA. Eita Ué? <laughs> ah, bolha. Você sempre sabe como me fazer repetir essa mesma frase. Eita! Um alerta no meu relógio maluco. A essa hora? Walkie Watch. Ai não! Alguém está se aventurando no vácuo? Vai ser um problema se alguém for lá. Mano, o cara literalmente é o é o oh, deus desse mundo, eu, cara. Tem tem a... Todo o controle, mano. Mas que que foi que aconteceu aqui? Ah, é? Culpa minha. Caim! O calfmo passou por uma espécie de Kalfmose e ele enlouqueceu! Kalfmose. O calfmo enlouqueceu? E por que, que ninguém contou isso pra mim? <laughs> e agora você vai procurar! Nossa. A, a dublagem não cobriu a piada do Kaine? Deixa eu dar uma olhada. O que que, foi que aconteceu aqui? Ah, é? Culpa mim. Yeah, my ah, doing. O Calfmann passou. Não entendi, copiada. Oh. Prontinho, mocinha. Aí ah, ele enlouqueceu. O Kaufman enlouqueceu? E por que, que ninguém contou isso pra mim? Agora, você vai procurar. Nossa, não acredito que o Calfo me entregou o jogo daquele jeito. Olha, sem ofensa, Kingo, mas eu achava que você fosse o próximo. Obrigado. Eu acho que isso só prova que não se pode confiar no Kingo pra nada. Eu tô Tenho que me desculpar por ter mentido a respeito da saída. Eu sabia o quanto todos vocês queriam que houvesse uma de verdade, mas eu tava com tanta dificuldade sabendo o que colocar do outro lado da porta que eu acabei nunca conseguindo terminar. E vocês sabem como eu não gosto que as pessoas vejam meu trabalho inacabado principalmente se levar até o vácuo. Peraí, deixa eu ver aqui. Peraí, deixa eu voltar um pouquinho, eu quero ver a piada. Calma aí. Tá, a piada logo antes de teleportar. Ai oh, não, alguém está se aventurando. Someone's so venturing onto, out into Você the void. They, they will get totally é, spoiled. Mas se eu me for lá. Tipo, spoils em qual sentido? Tipo, tô isso. Eu não entendi. Mas não se levar a teto da saída. Eu sabia o quanto todos vocês queriam que houvesse uma de. Que eu acabei nunca conseguindo terminar. E. Vocês sabem como eu não gosto que as pessoas vejam meu trabalho inacabado, principalmente se levar até o vácuo. Enfim, parece que derrotaram a Rainha Glossman, então acho que a aventura terminou. Seu prêmio será um delicioso banquete digital preparado pelo chefe de cozinha bolha. Foi preparado com todo o amor que a lei me permite dar. Aí sim, agora eu tô morrendo <laughs> no de fome. Mas você não fez nada, daí? Eu ainda posso ter fome? Bom, na verdade não, porque não precisamos comer, beber, nem dormir nesse é, mundo digital. Os dois, dois sentidos entre é esse é a piada tem spoilers no void no void. Ah, eu entendi, mas tipo não é algo muito relevante para a história, tipo. É, na, na versão dublada em português Ele não falou em nenhum momento Tipo assim, que no Void tem spoilers Dos próximos Dos próximos brincadeiras que eles vão fazer lá Tipo, provavelmente eles nem vão falar Sobre spoilers, tipo, nesse quesito assim Tipo, do Void Provavelmente na versão portuguesa eles só, só cortaram Porque não tem como muito falar Ah não, eles, eles vão ser spoilados Não fica legal Em português uma comida digital aqui só dá a sensação de estarmos comendo, mas não usufruímos de nenhum dos benefícios nutricionais. Ai, não enche o saco. Desde quando que você é especialista em mundos digitais? Especialista em quê? Cara, que doideira, mano. Ela tá loucona, mano. Roblox, parece Roblox. Cara, eu achei legal, mano. Muito legal. Tem dublagem melhor ou pior, galera? É porque, pô, velho, imagina se não existisse esse negócio, mano. Muita gente não ia poder assistir é, a dublagem e acessibilidade. Então, tipo assim. Pô, é, é. Tipo assim, eu tava até conversando com o Corpo uns dias atrás aí, tipo assim, que ele acha ruim na dublagem, tipo, por exemplo, do, do One Piece, que às vezes o, o personagem ele fala, ah, é. sebo nas canela. Tipo, ele usa expressões é, brasileiras. Só que, tipo, velho, se ele usasse uma expressão. Japonesa, por exemplo, não sei qual que seria, sabe? Mas se eles usassem uma expressão japonesa e traduzisse ao pé da letra, todo mundo ia ficar sem entender. Tipo, beleza, eles, eles mantiveram a cultura. Mantiveram o o jeito que eles fazem. Só que traduziram o pé da letra. Só que ficou sem sentido, sabe? Então se colocassem, sei lá. Ah não, eles vão ser spoilados! Vão tomar um spoiler. Ia ficar estranho, entendeu? Tipo, é tipo acessibilidade, velho. Eu gosto bastante de ambas. Eu vou. Eu vou assistir depois de novo em inglês. Só que, véi, só, só por causa da voz do Guilherme Briggs ali, o que caralho. Muito foda, muito foda. Dublagem e acessibilidade é uma ótima frase, sim. Daí é isso, tipo, dá p. Ó, é, Tem várias e várias dublagens. Eu acho que eu também vou assistir em espanhol, que eu acho que é interessante. Tu CNPC, é uma nueva imbécil. Porque se é um personagem novo, teremos que rehacer toda a intro. Oh, que legal, mano. Esse sonhão fica legal, isso, sonhão fica muito massa, mano. Deixa eu ver como fica a piada lá do teleporte. Filhos! Uma alerta em Miwaki Batch a esta hora? Oh não! Alguém está no vazio! Arruinará a surpresa! Arruinará a surpresa. Ficou melhor. Em português ele bota como, mesmo? Olá, no vácuo. Vai, ser um se for lá. vai ser um problema. Em inglês? É, é. Poderia ter colocado vai, vai arruinar toda a surpresa, igual no espanhol. Verdade, mano. Ficou muito legal, ficou muito bom. Muito poggers. O que vocês acharam, galera? Eu curti, eu curti. Achei massa. Hum. Eu tava pensando. Eu acho que eu vou jogar um Valorante, hein, galera. Eu acho que irei jogar um Vavas. Gostei bastante. Vambora. Let's go, let's go. Ô, oh, domingo eu vou assistir FNAF, hein? FNAF irei assistir no domingo. Eu achei que o personagem bem parecido com o Cosmo e por isso no, o Briggs dublando tá tão incrível assim. Nossa, ficou muito legal. Ficou muito massa. Gente, vocês, tipo, já jogaram, assistiram, conhecem Valorant? Provavelmente conhecem, né? Vou ver só a próxima sexta. Entendi. Ó, se quiserem me acompanhar, sigam o Instagram, tá bom? Eu vou lá. É... Eu vou, vou lá. É, domingo daí eu vou postar stories, tá bom? Eu não conheço a Avon Avon. Bora lá, galera. Eu vou mudar aqui pra áudio. Deixa eu ver aqui: Music Game. Game audio, Gameplay, Background Game. Acho que vai agora, hein? É, uh, acho que... Uh, Batete, você consegue mudar pra... Não, acho que já mudou, já mudou, acho. É, já foi mudado. Mudei o título também. É isso, eu tô procurando partida aqui. Seis segundinhos, quando achar eu mudo a tela. É bem legal. CS tem que ter ouvido uma, uma vez, pelo menos. É, mano, CS é muito legal. CS é muito legal. Tipo, eu voltei a jogar CS também. Voltei a jogar CS, LoL e Valorant. Três... Pro, três... Ai, comunidade muito ruins. Nossa, é muito muito, muito, muita galera me xingando, essas coisas assim eu não gosto, mano. Então. Vamos lá. Partida encontrada, bora que bora. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa legal. Ô, oh, louco, Unluck. Ô, oh, louco. Obrigado pelos quatro meses, Luck. de verdade. E muito, Luke muito Anderson, obrigado. 77, Aproveite months. seus benefícios okay. sem AD. E é isso, mano. Muito obrigado mesmo, velho. Ó, todo mapa aqui assente. Assente. Foda-se, vou pegar Deadlock, mano. Eu comecei a jogar de Deadlock hoje. Olha que personagem bonito, ó. Ó. Que personagem estiloso. Cara, me lembra a baguera, mano. Me lembra a baguera. A aparência, né? LOL, eu joguei hoje de manhã, infelizmente. LOL também. É. O LOL, acho que a última vez que eu joguei foi anteontem. Demais, né? Parece a baguera. Tem alguém aqui que também parou de assistir o QSMP, galera? Ou vocês ainda estão acompanhando? Eu parei. Eu quero voltar, mas, tipo assim, não sei se eu vou conseguir, sabe? E a minha prioridade atualmente está sendo editar o vídeo lá e jogar, tipo, jogos que... Pra relaxar, né? Eu jogo, eu, eu edito. Quando tô, tipo, sobrecarregado, eu jogo alguma coisa. Quer dizer, eu... Eu... É. É isso. Eu, eu vi o primeiro dia e não consigo comprar mais. É muita coisa, mano. É muita coisa. Eu acompanhei pelo Twitter, agora. Eu dei uma pausa de acompanhar também. É, é muito complicado, velho. É, realmente. Como é que consegue acompanhar pelo tempo? Nunca realmente consigo acompanhar pelo tempo. Sim, é difícil. É, eu tenho que ver uns cortes, mano. Cortes é bem melhor, cara. Acho, é, a partida foi encontrada. Foi. Beleza, a gente tem uma deadlock, uma killjoy. Killjoy, ela é basicamente uma deadlock. Uh, jet. Não, nosso time tá muito bom, muito bom E a gente começou defendendo, isso é muito bom Vamos lá, eu vou tentar jogar bastante na estratégia Tipo assim, não vou Vou tentar jogar bem safe, para não morrer Tomara que dê bom Tomara que dê bom, tipo Pegando info, passando pro time Eu acho que pode ser que dê bom Pode ser que a gente ganhe essa partida Vambora E o boneco novo que é ter, Mano, ele é muito OP, eu vou querer muito jogar com ele Só que ele é muito assim, você vai ter que ter mira Muita mira a ult dele faz um V1 com alguém aleatório. É muito legal. Muito legal, muito legal. Nanowire, Beleza. Ó, oh, a faquinha que eu comprei, galera. Bonita, mano. Deixa eu mudar aqui a tela. Ô, oh, qual que é o melhor? Aqui. É né? jo, consigo, consigo. É um monte de do moderca cais no Valorant, sim. Você tem alguém, cria um domínio só seu e você consegue lutar com o cara lá dentro. É muito doido, mano. O jogo não tem muito balanceamento, uma partida equilibrada no LOL é real divertida. Mas o, o foda é que a partida desequilibrada é muito mais rara. No LOL se diz que é desequilibrado? Não sei. Que ou é, você tá? Eu tô prata 2, tô quase prata 3. Eu é, já cheguei a ser ouro 3. Nunca cheguei platina, nunca. Mas um dia, quem sabe? Tem B, tem B. Ninguém A, ninguém A. Vou deixar minha tela aqui na esquerda, hein, galera. Minha câmera. Porque daí fica melhor pra vocês hello, verem hello. a arma. Cala a boca, cala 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 Tem que ir aí também, é, spike que aqui mesmo. Vou pegar ele e meio. Tem meio, tem meio. entrar no A, jardim. Pô, mano, vacilei ali, hein? Tava tá, com foca na mão. Kit Glade do HG, nossa, é verdade, hein? Kit Glade do HG. Pô, expansão de domínio do, do Jutsu Kaisen. Muitas coisas. Cara, olha essa skin de arma. Essa skin é legal, hein? Nunca vi essa skin. Muito bonita, né? WTF? O cara tá girando, velho. WTF, mano? É o Giras, é o Giras. Ah, sei lá, hein, mano. tô meio desconfiado desse time aqui. Ninguém tá comunicando. Eu não sei. Os caras não tão comunicando. Tá. Deadlock, tadana. Ah, não vale a pena comprar, né? Cara, se fosse comprar... Não, não vale a pena comprar nada.

Pinei, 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 pinei mais, pinei mais. Eu queria dar um kill é ali, mas não deu, velho. Tô ruim, mano. Who you are, a man. <laughs> vamos lá, vamos lá. Eu não sei se eu vou de Vandal ou de Phantom. Não faço ideia. Mas basicamente, ó, explicando as habilidades não, do personagem. Essa granada aqui que eu tenho, basicamente eu jogo no chão, crio uma área, e se eu pegar alguém nessa área quando ela bate no chão, a pessoa fica agachada, tipo, é obrigatoriamente ficar agachada e anda muito devagar. Ela pode desativar isso, mas é muito bom. O que dela é um alarme de sensor de som, que dá estuna quem passar nessa área aqui fazendo barulho. Isso aqui ele é basicamente uma parede invisível que não deixa ninguém passar e tipo, é muito OP, é muito vivo. Fudeu. Sound sensor up. Nossa, 74 menos 24 Estão meados Entraram, so o Cypher entrou Mano, é muito difícil segurar porque esses caras quebraram o meu negócio muito rápido Quer dizer, até que segurei, né? Tipo, eles não rusharam de uma vez, então tá bom então tinha 680 de dano um ali. Nice, tá dentro do bombe, dentro do bomb. Boa, a. time, valeu. Spikes Muito brabos. Pinadas, pinadas, cara. É porque eu só saí calma. correndo, mano. Eu só atirei pra tipo, beleza, uhum. vou vazar daqui e vou, vou tentar acertar um tiro cagado. Se acertasse, seria bonito. Mas não acabou, Can não aconteceu. sova. Sova. Sobre, né? Valeu só. Tá. Tipo, é muito legal as habilidades dos personagens, é muito massa. A ult dela é muito OP. É muito OP. Basicamente, se eu é certo, o cara morre. Se não tiver ninguém pra. B, B? Não, eu não tem. Meu aí! Ah, mano, você não tá vendo é não, mano. Spike tá, eles plantaram então, tanto faz ali, mano. Eu só bloqueei a, a saída deles se, se, se for necessário. Tem info onde eles estão? Não. net! O que? Eu morri pra... Ah, morri... Eu pra o que mas nem vi. Que triste, mano. Eita, evidido é live. Tamo jogando Vavas. Raramente acontece esses eventos. Agora eu tô com minha ult. Vambora, vambora. Ahn... É, não, não tô tendo dinheiro, mano. credits. Agora é tentar jogar com a minha ult e minhas habilidades, Vamos lá. Compras comprar essa aqui. Gravnet. Focus. A ult o que ela faz? Basicamente eu tiro um, um túnel assim de eletricidade, se pegar alguém eu mato ela. Barrier Peraí galera, eu daqui a pouco eu explico. Sound sensor up. Listen. sensor No escape. Vai ah, alguém. quebrar legal. Eu usei forma muito uh, uh, Spike uh, planted. Você tem um tiro muito cagado ali. Né? Não, não, não. É você é muito louco, muito bem, tem... Down. Scanning ahead. O oh, cara, mano. O cara da cara pra tipo, quebrar a câmera, mano. Não, cara. Tá bom. Eu jogo de deadlock também. Uh! Oh. Na Glock é, peri é perigosa. Mano, é muito difícil jogar sem arma, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Uh, eu não sei qual que é o melhor lugar pra pôr esses negocinhos aqui, velho. Porque eles entram, talvez alguma coisa assim. Talvez assim. Não, acho que assim fica legal. Assim, não, pera, foda-se. Deixa isso aqui. Não vou dar cara, porque. Não valorizar. Eles vão entrar, eles vão entrar, eles vão entrar. Joguei a é granada, vou sair, vou pulsar. Ai, pronto, caiu. Eles fecharam a porta. Estou andando no bomb, beleza. Eu sei exatamente onde você está. Spike planted. Eu não sei, eu vou tentar jogar no inteligência, mas é muito difícil. No charges. Sound Center out. Oh. Menos 80 no Killjoy. Tá, tá stunado atrás. É na caverna caverna aí mesmo. Uau. Nossa, quase que ele morre pro bagulhinho. Quase. Com um stun daquela caixa da direita pra quem entra da entrada do bombe. É. Pera aí, eu vou. Direita de quem tá entrando. Ah, beleza, beleza. Vou pôr. Iriko Car. Hum, eu vou. vou dirigir do que, mano? Não sei Alguém me dropa uma frente? Pô, mano, ninguém vai dar o pau, eu acho. Que triste. Sound sensor up. deve ser legal. não foda-se, comprar mesmo. Não Caraca, deficiando. Olha isso, que difícil, mano. Ele, o combo de entrada deles tá muito difícil. É muito, muito difícil. Segurar. Eu vou fazer o seguinte: eu vou só recuar mesmo, igual eu tô faz, fiz nos outros. Não dá pra trocar, mano. É muito stun, é muita fumaça, é muito. muito tudo. É, tomou stun, sim. Tipo, uma pessoa, acho que, foi a, acho que foi a Jet, ou não. Não sei, Alguém, a Jet passou correndo, não sei se ativa. Mas outra pessoa tomou, uma pelo menos. O bom é que tá tancando dano uh, a minha parede. That. Só que não tá durando. Não dura nada, na verdade. Porque eles quebram muito rápido. É tipo, quatro pessoas atirando ao mesmo tempo, quebra tipo, muito fácil. É, vou lá só abordar credits. mesmo. round não tem nem o que fazer, mano. Nada, nada, nada. Blocking movement. Vamos lá, vou loucão mesmo, porque não tem o que fazer nesse round. Fiz barulho aqui, tá bom. Vou ficar olhando o pelo menos. Ou não, na verdade, não. Eu não quebrei o robôzinho dela. Ah, mano, esse, esse round que eu nem vou nem tenho que fazer, velho. Spike planted. Sete três na na. Last layer na. Ah, tem uma estatuazinha, né? É. Muito difícil, muito difícil, tá. É, tô com o ult e arma agora. É um desenho na parede? acho que eu sei, é um cachorro cagando, né? Não sei se é. Ah, não. Ah, tem esse aqui e tem um lá que é um cachorro cagando, que é bem aqui. Beleza, eu vou colocar então isso. Pô, pior que é um ótimo lugar, hein? É um ótimo lugar. Sim, sim. É, eu tem que colocar lá, primeiro. Listen. Barrier deployed. Cara, que difícil. Ó, oh, estamos na vantagem. Estamos na vantagem. Foram estunados. Menos 120 no homem. É muito difícil usar minha ult quando tem gente perto que eles quebram. Mas até que é bom. Que daí distrai. Nice esse time não esgou. Thanks. Doideira, doideira. Deixa fome, deixa fome. Não, projétil, vamos agora, vamos agora. Não, não tô mal, velho. Ah, ó. Uh, we got this. Um, Gravinet, não sei se tô conseguindo usar bem, ó. Gravinete pegou ah, uh, uma pessoa. Gente, vai na, bola, na pele, que eu não vou colocar lá no rebote na vida tá? Ah, não, no meio. É Alguém dropa um pra mim? Ó, oh, mano, ninguém aqui tá querendo dropar, não. É Chatíssimo. Valeu, você. valeu. O homem dropou. O o é Pera, Sim, esse, essa parede já tem um tempo pra ela se fortificar e funcionar? Porque parece que, tipo, se eu boto muito em cima da hora, eles quebram muito um rápido. Filho da mãe, foi. Spike planted. Eu tenho você acabou, você acabou. Ah, foi, vambora. Ah, mano, agora eu tô na, esporte, na esporte. Menos 40. É muito legal. Eu tenho nela, dela vira um casulo de energia. Daí, tipo assim, se alguém quebra ela, se liberta ela, né? Te quebra o casulo, né? Mas daí não tinha ninguém aqui pra salvar ela. Jet, não precisa ficar meio não. Pode ir lá, vai lá. lá. Gravinete é ruim mesmo. Ela vira uma borboleta. Sim. Então, eu tô achando que essa habilidade aqui, ela tem um tempo de fortificação. Tipo, no início dá pra quebrar rápido, igual a, a parede da Sage, Eu acho que é basicamente isso. Então vai, vamos lá. É isso mesmo. É isso mesmo. Sound sensor Listening. Não, só aguardar, só sai, só sai, só sai, só sai, diante. Deixa eu entrar. Fico surdo, mano, com essa ult aí. Mano, acho que eu tô eu acho que eu dei dá nem alguém. Com certeza, mano. Vão virar, mano, vão virar certeza. Mano, certeza que vão virar. Mas fica aí na A também, não abandona. One enemy remaining. Boa! Caralho, muito bravo, Entrando não, montando. Até pra passar na parede enquanto estão entrando. Enquanto tá montando. Ah, entendi. Então, tipo, nossa, que doido. Além de fraca, ela, tipo, não funciona. Sim. Que doido. Tá, beleza. Um, vou colocar isso aqui, aqui. Depois é. Se eu não, eu não consigo, né? Não, não dá pra pôr agora. Legal, beleza. Já dá, deixa, pra, na Tanto faz, vamos lá. Corre, não corre, não. Corre. Pega ponto. Já entrou. Corre, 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 corre. Entrou bom. O problema é que tá difícil deles segurarem, mano. Ah, eu perdi, eu morri, trollei, mano. Tinha ult. Uh. Spike down, B. Spotted, B. One enemy remaining. Nice. Vambora, tá dando bom, tá dando bom. Ó, oh, dá pra passar mesmo. Ah não, mas aqui lá não tinha. É, não sei. Deu pra passar mesmo. Bora que bora. Vai dar bom, vai dar bom, galerinha. Essa acho que é Cypher, tá? Hum. É, não tem nem iniciador né? Ô, o, Sova, o, o, faz drone no chão. Drone no chão pra pegar a fio. Drone embaixo. Fala nada, fala nada, lá tá com o C4. Sim, sim, né? Eu vou pegar o cara que vai pegar essa arma aqui. Meio não ruxa, relaxa, meio não ruxa. Vou botar a robô. It begins. Turn out. Reloading, suspeita.

É da B, é da B, é da B. Nice. Caralho, eu nem, nem vi o que aconteceu, eu mano. Não fiz ali. nada nesse round, velho. Matei o Cypher só, If na verdade. Today, Muito não bom. Bota estão na uma caixa crack. verde atrás. onde... Oh, verdade, Costa, né? Verdade. O problema é que se a galera. Se vierem no shield, ferrou. Aí lascou. Deixa eu ver. Hmm. É Ele pega toda a área, né? Nossa, aqui é muito OP, mano. Nossa que OP sound sensor up. Thank you. Errou. Oh reloading. Oxi, que doideira, mano. Que loucura. Tem um fio ali que não dá pra quebrar, mano. Reloading um One enemy remaining. Flawless. Nice. uma pixel assim? Nossa, não dá, não. Doideira. Vamos lá. Eu tô animado pra... Ele... Ah, será que vai ter mapa novo? Mano? Quando lançar agora a próxima temporada? Eu vi o mapa Sunset, eu não sabia dele, mano. Tipo, do nada que eu Ranked. Eu não, não manjava nada. Mas aí o mapa Sunset parece ser bem legal, tipo, é bem bonito, eu gostei. Tem que esconder, porque senão as pessoas passam no shield mesmo. Vai ser mapa novo sim, Uh legal, legal. Sound sensor up, spike down B. Vem pra, vem pra, vem pra. It's a down. Barrier deployed. Pode mano, me ajuda aqui, me ajuda aqui, senão não sai, então não ganha Last Spike down, spawn. Ah, velho é foda isso, porque tipo, era só virar, mano. O bombe tava certinho. Esse We're homem aí carregou eles nesse parte aí. Gente. Consigo jogar muito bem. Mapa novo, nova... Eu vi, mano, é tipo uma sniper. Eu não sei se eu vou usar porque, velho... Véio... E eu até achei estranho, mano. Cara, imagina se eles co costumam tipo, de adicionar sempre coisa nova de arma. Ia ser oh, muito mama, louco, mano. Ia ser tá muito louco. Certo, oh, Porque daí ia ficar igual o CS, você pode escolher qual arma você quer e tudo mais no seu loadout. Eu também não uso muito. E aí, Deusa, bem-vindo à live. Tamo jogando um Vavas. É, a gente achou o The Amazing Digital Circles, que, mano, muito legal, viu? E bem-vindo à live. Eu, eu, e eu que não entendo de nada de Valorant, né? mano, é, é doido, cara. Mano, ah, eu tenho que prestar uma atenção, gente. Esse cara eu podia ter matado de boinho, cara. Não vi ele chegando, só escutei o passo, daí eu falei: Vita, fudeu. Daí não deu. Mesmo. Eu tava vendo o vídeo do Core ontem até. Mano, vai ser muito legal, sério. A lore parece ser incrível. A animação é incrível. A dublagem é incrível. Nossa, é muito massa. Que saudade, que saudade. Boa. 8x8. 8x8, a a empatamos.

Será que tem alguém aparecendo? Só no mar, não gente. Só Drone, drone, no B. tem meio, meio, meio. Mercado, mercado. Não esperava que o Drone, não esperava, mano. Eu sei exatamente onde to Placing contra três, ferrou, mano. Eu entreguei muito cedo. Ah, cara. Peguei mal, mano. Joguei mal. Last player standing. Nossa. Acabou a munição. Que, que doido, que doido. O cara jogou bem. O Valorante parece tão legal, ó. Já tentou jogar ou seu PC não roda, Deus? É muito, muito legal, mano. Tipo, recomendo. Só que, tipo assim, é igual ao LOL. Tipo, a comunidade às vezes é muito tóxica. Vai pra lá, ó, com eles lá, ó. Vamos lá, vamos lá. Sound hum. sensor ah. up. lá só. Hold them to their grave. Alguém aparece ali, acho que eu pego. Mano, vou tentar. Eu vou tentar. Cara, eu esqueci, quando eu aperto o X, ele aparece o, o som no jogo, então provavelmente todo mundo se escondeu, velho. ready. Ah, velho, que bosta. Reloading. Tinha um incho de mim. Dá um erro quando tenta entrar. Quando você traz ver como concentrar. E é aí, então eu abri o PC. Então, deixei pra lá. Nossa. Entendi. Eu, mas sou ruim. Ah, e aí não. Tem que jogar. Tem que jogar. É legal. Você vai melhorando com o tempo. Eu lembro que eu comecei a jogar o jogo no Beta quando eu tava dropando aqui na Twitch. Foi muito legal, né? Foi muito massa. Tipo assim. Foi, foi bem, tipo assim. Foi bem legal ver um jogo parecendo Overwatch misturado com CS aparecer, véi. Eu acho que tinha que ter skin de agente. Skin de agente é abriu tanto possibilidade pra esse jogo, tipo. Tipo, você poder ter uma skinzinha patrocinada, tipo, baseada em algum anime, sabe? Nossa, isso é tão legal. Tipo, uma parceria, sabe? Qual o Fortnite faz? Pô, mano, ia é muito legal. Eu, eu ia curtir pra caramba. Só que é muito difícil porque o jogo é muito tático. Ele é muito mais tático que, que Overwatch. Overwatch tá, tem muito potencial de lançar skin assim daqui pra frente, agora que a Microsoft comprou. Best. Já tá lançando, né? tem skin de Dom Fish. Não, do skin de bo é, One Punch Man. out. My ready. Watch this! Enemy alta, alta. Tá. Sensor up one enemy remaining flawless bora, vamos bora, vamos bora. I feel the strain, lock it outoman. I could use a drop gun here. O cara me dropou uma alp, mano. Vambora. Dropa bomba aí no chão. Get out of my way! Se alguém aparece aqui, morre. Se alguém aparece, morre. Opa. Okay, pegou. Bring some water, man. Keen stones, not cool, right? Como é Deus, I have the spike. Vai aparecer é, sim, Tom. aparece sim. Tá Calei a paciência, One valeu a um pena. Bora, let's go. Aí, vou Combate tomar água, valeu, deus. An And we are the means. I have money. Até já, é, até depois. Boa live, boa live Até, até, até Não, não tinha visto sua mensagem de cima Mas até depois Deus Obrigadão pela presença Ah, eu vou jogando essa. O grupo mais legal que eu caí Foi com crianças que me ajudavam oh, que legal uh, valeu, valeu Esse jogo está acirrado, muito acirrado. Mas tá bom, mas tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom muito legal, muito bom, muito bom. Ó oh, cara, como assim? Por que eu? Eu tava muito ruim com a Alp, mano. Eu tava horrível. Quando lá ALP. Clube, go -go -go. Muito bom. Bloqueou ali. Sound sensor off. Spike planted. Listen. Here. Here. enemy um remaining. vinte mil dólares. que legal a animaçãozinha. Velho, acho muito bonita de tudo, a animação da granada. Podia ser legal inspecionar as habilidades, né, mano? Nossa, ia ser é muito legal. Uma animaçãozinha, tipo, igual a da pistola, assim, sabe? Ia ser muito legal se desse para inspecionar as armas, assim. As, as habilidades, quer dizer. Que filha da mãe, mano? Me acertou cagada ali, hum, velho. no jardim. Going out. Calling my bot. Na porta, na verdade. Na... na árvore. Mas agora é só assistir e ver o que eles vão fazer. Se eles vão ganhar ou perder. Provavelmente vão perder porque tem uma menos, né? O poder dela é o quê? Frios, gra... Frios gravidades? Eu acho que é. A gente pode ver a animação dela depois, Anokio. Né, é, é. eu... A animação dela é muito legal. Muito massa. Ah, a gente vai ver a animação dela e a animação é do, é do, é do. do Ion, que é um personagem novo que vai lançar semana que vem, eu acho. A gente vai ver junto. Spike planted. mano, muito legal. I know exactly where you are. You should run. Last player standing. <fixos> É, foi 20 mil dólares também. Eu tô com sono. Eu estou com sono. 10 minutinhos. Vambora. Um, último round. Se a gente perder, se a gente perde. Se a gente ganhar, a gente vai pra prorrogação. Então, vamos ver se a gente ganha. Vamos ver se a gente consegue ir pra prorrogação, né? Pegar a orb no B e ult aqui, o Joy. Hum, eu também tenho meia ult hein. Eu vou fazer isso também, vou pegar minha, minha orb na A. É melhor deixar eu pegar a orb aqui na A, né, não? não. Tipo, você planta, Não, não. Tá, mas a galera tá querendo plantar na B. Eu peguei, Pegue. peguei. Eu tenho a espike. Você planta. Mission central. Minha ult está pronta. Temos, estamos andando em frente. Melhor virar, hein? O Cypher bom, tava bom, aí? Bom. Tava Jet aqui. Bom B, jet e on. Né? Barrier deployed. Nice! Tampei! Eu acho. Tampei. Enemy. Acho o Joy e Cypher aqui. Não sei se vale aqui. a pena. Então é, melhor melhor. Vem, vem, vem lá, vem lá, Ultimate ready. Última. Ultimate ready. Pull them to their grave. Nothing there. Não, o mano que bosta. Eu esqueço que eu não posso pegar essa ult na mão, velho. 30 segundos restantes. Ah. Placing a land bomb. Spike planted.

Ah, valeu, time. Defender que difícil, ganha. mano. Que difícil, cara. Ai, sei lá. Vamos ver a animação. Tem alguém aí na live? Oh, alguém tá assistindo. Se tiver alguém assistindo, a gente vê as animações. Foi legal, mano. Foi bom, foi bom. Foi divertido. Um, vamos ver aqui. Animações Deadlock. Talvez? Talvez, ok, beleza, beleza. GetLock. lock Vamos ver aqui. Ah, mano, é muito legal, sério, na moral. O nome da animação é tipo, Desfeito. Será que tem dublado? Mano, se tiver dublado é uma, tem, tem, tem sim, tem sim. Tem, tem dublado, tem dublado. Vamos embora, vamos embora. Acho que aqui fica bom. Ó, tá na tela. Bora lá. A primeira animação que a gente vai ver, se vai ser a Desfeita Unmade, né? Da da Deadlock. Mano, é muito, muito legal, sério. Muito bonito, muito bonito. Eu não sei qual que é o poder dela, provavelmente a gente vai ter uma noção mais agora, mas é basicamente a mesma coisa do game ali. Eu acho que é tecnologia na verdade, não é poder. Cara, é muito foda. É uma longa lega, eu vou começar a jogar. Você vai ganhar? Vamos lá. Você também. Logo a caixa está pronta para a viagem. Eles estão ansiosos para levar essa coisa para os abraços. Estados Unidos. Melhor eu ir primeiro, Tophen. Sabe. Por precaução. Ela é russa? Acho que sim. É Rússia, né? Noruega. Noruega. Tipo, onde passa a missão, né? A missão que ela tá agora ali na animação é a Noruega. Bora! Você tá bem? Tô. Tô. Só não gosto de ratos. E você gosta de ursos? Eita. Focus. E você, fica perto. Extraction. Não, pera. Tava escrito... Extraction. É, é, tipo, deve ser extração, né? Tipo, o significado, né? Não sei. Não faço ideia. Parece, pelo menos. Tá, ativou o stun, né? No game, isso daí seria o stun. Ou tipo qualquer coisa. Ou uma armadilha, né? Vai, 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 vai! Consegui! Agora é um v 1 Ela é e o bicho. Do urso, pois é, Granadinha a mesma do jogo também. Efeitado por alguma coisa do urso. Mano, isso foi isso é bizarro. Ela, ela sacrifica o próprio braço. No game dá pra ver, o braço esquerdo dela é robótico. Saber a tradução, hein? Muito bom, cara. É muito legal, né, mano? A história dos personagens. Imagina um jogo de Lorde, isso aqui, velho. Ia ser é muito legal. Ah, o braço dela. Ajustou a capacidade da bobina? Sim, de acordo com as suas especificações. Perfeito. Vocês dois precisam se entender. O Gecko. mano. Você não faz ideia do que eles são capazes. Quando vamos partir? Tá vendo? É muito legal, porque com, conforme vai lançando mais personagens, vai expandindo mais a lore. Então, tipo assim o que você não sabe do que eles são capazes. Então esse bichinho aí que é do gecko, esse bichinho amarelo, ele é tipo provavelmente uma bicho do mesmo sentido daquele urso, né? Tipo, do mesmo daquele daquela ideia do ursão. Não sei. Só que a Deadlock não gosta, entendeu? É, é muito legal. E daí tem o, o trailer de agente do ISO. Não é animação mesmo, mas tipo, é um trailer de, de um trailer para lançamento do personagem. Esse aqui é mais curto. Esse é legal. Esse também é muito massa. Esse aqui é o mapa do game. Instalação da Kingdom, horas após a explosão. Resolvam isso. É entendido. A Kingdom não devia ter descartado minha pesquisa. Vai nos atrasar por anos todo aquele esforço no um lixo. E você acha que vale a pena arriscar a vida? Hum, tá com medo de uma historinha de Ninara? Você tá falando dos boatos de assassinos atrás de nós? Um assassino. Ele mata todos os envolvidos nessa pesquisa. Isso é impossível. Lenda urbana das piores. Um único mercenário responsável por derrubar operações inteiras. Isso não existe. É porque ele é a prova de balas. <laughs> Musicando, mano, na moral retornou o esquadrão inteiro com uma bala. Teve até uma vez que ele chega. Só tô falando que eu ouvi quem enfrenta esse cara acaba sumindo do mapa. É o um Mago à prova de balas. Magia não existe. Você sabe que chamam ele de Lilás da Morte, né? Porque você vê um clarão roxo antes de morrer. É? Sério? Tá, e como é que você sabe disso? Ele não sabe. História pra boi dormir. Vambora e chega de historinha. Que pena minha mandiga com Chico rola. Muito massa, hein? Muito foda. Ele é tipo inimigo do homem, do -Man, mano. Tipo assim, ele tem que matar o homem. Isso que é muito legal da história. Tipo, sempre tem uma, uma bigada de lore. É muito legal. E. Ele vai ser muito OP, tipo assim, ele vai ser muito nerfado, provavelmente. Muito, muito nerfado. Uh, novo personagem, nova arma. Buff no Cypher. O Cypher vai ser bufado? Uh, nice demais. Muito legal, mano. Ele é da China e chega é, 20 de outubro. Não. Hã? 20 de outubro? What the fuck, mano? Tá errado isso aí, né? Não sei, não. Tá bom. Ó, galera. É, vou finalizando a live por aqui. O que, que vocês acharam da live de hoje? Foi legal, mano. Fazia tempo que eu não abria. Vou tentar abrir lives com mais frequência, tipo, nesses finais de semana, as coisas assim. Amanhã vai ter Cal. Uh, lembrando que amanhã a gente vai assistir uh, o Over the Garden Wall em Cal, é, em português também. É, coisas assim em português. É, não. Como é o nome? Lives, conteúdos assim em português vão um cada vez ano mais é, não frequentes. Eu, eu, com o tempo a gente vai vendo isso. E é isso. A gente vai ver. Ele parece um pouco contigo, um pouco mais visualmente alto e forte. Acho que não. Ele, ele, ele... Eu não sou tão... Sei lá, talvez. Talvez, talvez. Hum... É isso. Deixa eu ver aqui se tem alguém em live pra Raidar. Temos. Tem uma pessoa. Ah, deixa eu ver. Vamos de raid no meio elfo, galera. Ele tá jogando Mine. Não, não sei o que. É, acho que é algum modpack dele. Ou, acho que, na verdade... É, modpack, modpack. A gente vai diar de nele. Ele tá jogando Mine, beleza? É isso. Obrigadão pela live de hoje. É, vejo vocês lá. E... Até uma próxima live. Eu vou avisar no Twitter, no Instagram e tudo mais. Bem na hora que ia sair o aniversário do meu irmão. Ô, oh, louco. dá. É, parabéns pra ele. Ah, falou, Ninja. Fui Até amanhã. Até amanhã, louco. Vou, vou postar nos stories. E o AD passou bem na hora pra estragar. Mas, beleza. É isso. Obrigadão. Obrigadão, gente. Vou de raid porque o AD acabou estragando. Falou, falou, falou. Uh.